Hoje a gente tá num local cheio de coisinhas fofas, muito bem arrumadinhas. Olha isso aqui, gente. É o ateliê da Geliziane, que é uma microempreendedora de materiais personalizados para festa. Há cerca de 4 anos que você já tem sua empresa, né? E o que a gente quer saber de você hoje, Geliziane? O que que mudou lá naqueles 4 anos, quando você começou a sua empresa, para hoje? Então, lá 4 anos atrás era algo bem formal, né? Algo bem manual. Então, o que mudou é o profissionalismo, que eu tive que agora colocar máquinas no meu ateliê, né? Me profissionalizar mais, porque os clientes estão exigindo mais, estão querendo mais ideias criativas. Então, o tempo todo eu tenho que ter criatividade, eu tenho que pensar por eles, eu tenho que fazer algo para alegrar o coração deles. Então, eu acho que o que mais cresceu foi isso. E qual é a sua expectativa para os próximos anos, para esse ano de 2020 também? Então, a gente está tentando crescer mais, né? A gente está fazendo uma reforma, estamos buscando um local comercial para ter um ponto de venda. Eu acho que em 2020 esse projeto já sai do papel. Um lugar bem aconchegante para estar atendendo os nossos clientes, que até então é muito pelo WhatsApp, né? Pelas redes sociais. Então, é isso que eu quero para 2020, crescimento do espaço para os meus clientes.